É um prazer estar de volta com você nessa semana analisando o tema Nossa Missão. Depois de salvos por Jesus, nós precisamos agora cumprir a sua missão aqui nesse mundo. E que missão é esta? Não é? É, nessa semana nós vamos é, rever alguns conceitos de Jesus sobre a missão da igreja. Não é? E eu coloquei é, esses conceitos em quatro pontos dentro do nosso assunto aqui. O ponto número um é a questão da luz do mundo. Não é? É, em Mateus, Jesus diz que a igreja, ou nós, nós somos é, é, refletores dessa luz. Não é? Tanto é que em Mateus, em Mateus 5, Marcos capítulo 4, verso 21, por exemplo, ele diz que é impossível você ser cristão e não refletir a luz. Ele diz assim, você não acende uma lâmpada, uma candeia e coloca debaixo do alqueire que era um instrumento de medir cereais por exemplo de capacidade você não põe debaixo da cama não põe atrás de um vaso mas você põe no velador para que todos vejam ou seja então aí ele, ele destaca o aspecto de que como igreja nós temos que ser e parecer ser e aparecer no mundo mostrando o evangelho mostrando as boas novas para o mundo não é então e, e o pressuposto disso é que Deus é luz não é Jesus é luz, então a lição apresenta vários textos bíblicos que você pode ler e pode explorar com seus alunos. O ponto número dois, o primeiro é ser a luz do mundo. Então, a missão da igreja pressupõe de que nós somos a luz e que essa luz tem que brilhar. Essa luz tem que ser repartida com aqueles que estão nas trevas do pecado. Segundo ponto é ser testemunha, não é? Logo após a ressurreição, é, Jesus desafiou aos discípulos a falarem daquilo que eles viram no seu ministério, não é? Eles deveriam ir e pregar. Não é? E o famoso texto de Mateus 28, de Lucas, não é? Mostra de, de Marcos 16, mostra exatamente isso. Vocês devem ir e pregar, ou ser testemunhas daquilo que vocês viram, daquilo que vocês experimentaram. E aí está um ponto. A gente não é pregador porque é pregador. A gente não é pregador porque a gente se auto intitula pregador. A gente não é evangelista porque diz assim, a partir de agora eu é sou um evangelista, se auto intitula A gente é evangelista. Porque a gente antes experimentou o Evangelho. A gente agora foi transformado por ele. Então é inevitável não é? você sair e pregar. Naquela comparação que Jesus fez é muito interessante. Ele disse assim: Não se pode esconder uma cidade edificada sobre um monte. Ou seja, todos conseguem enxergar aquela cidade. Não se pode esconder um cristão. Não existe cristão secreto. Ele precisa testemunhar disso. Então ele é uma testemunha daquilo que ele viveu. Então o primeiro ponto é: você recebe a luz de Deus. Você inevitavelmente tem que brilhar. Segundo ponto, você é transformado por Deus, transformado por Jesus, você inevitavelmente tem que testemunhar. E Jesus deu até a sequência desse testemunho, assim, Jerusalém, Judéia, Samaria, até os confins da terra. Hoje nós estamos nos confins da terra, ok? E o terceiro ponto da nossa lição é justamente eu vos envio. Jesus usou várias vezes essa expressão, assim como o Pai me enviou. Eu vos envio. Né? De que forma? Em João 20, verso 21, fica claro o seguinte: que a missão do Pai é também a missão do Filho, e a missão do Filho é também a missão da igreja. Ok? Cristo envia a sua igreja para cumprir também a missão que o Pai já lhe delegou. Por isso, que em João 20, ele soprou o fôlego ou o Espírito Santo. E dá para fazer uma comparação entre João 20, verso 21. Com Gênesis 2,7. Lembra de Gênesis 2,7? Gênesis 2,7 diz que Deus soprou naquele ser inerte, formado de barro, que era Adão, Deus soprou em suas narinas o fôlego de vida e ele foi feito alma vivente. A partir dali trouxe vida. E em João 20, a Bíblia diz que Jesus soprou sobre os discípulos o Espírito Santo. E a partir dali eles começaram uma obra da pregação, a missão da igreja. Então, isso é muito interessante, esse paralelo. É, em Gênesis 2, produzindo vida, e em Gênesis, é, em João 20, também produzindo uma igreja viva e operante a partir dali. Muito interessante esse, esse paralelo. Então, assim como o Pai enviou a Jesus, Jesus enviou a igreja para fazer o seu trabalho. E o quarto e último ponto, como eu disse, são quatro pontos: primeiro, luz do mundo, explorar essa questão da luz. Segundo, testemunha. Terceiro, o ato de enviar, não é? como apóstolos, e o quarto é fazer discípulos. É, o que Jesus quer dizer com fazer discípulos? E aí entra aquele famoso texto de Mateus é, 28, 19 e 20, da Comissão Evangélica. Não é? Ide, fazei discípulos de todas as nações, ensinando-os a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado, e eis que estou com convosco todos os dias até a consumação dos séculos. O que, que isso envolve? Muitos dizem o seguinte: fazer eh, a comissão evangélica envolve apenas batizar. Já um outro grupo diz: não, a comissão evangélica não é batizar. A comissão evangélica é ensinar. Bom, o que nós podemos entender é que, na verdade, a comissão evangélica envolve, primeiro, uma atividade central, principal. Que é ir e fazer discípulos. O imperativo seria fazer discípulos. Mas para fazer discípulos, precisa fazer duas coisas. Precisa batizar, porque o início do processo é o batismo. Não é? E para fazer discípulos, precisa ensinar. E esse ensinar envolve ensino oral, mas esse ensinar também envolve ensino prático. Exemplificar, ou ser um exemplo. Na verdade, nós estamos discipulando as pessoas e sendo discipulados o tempo inteiro. Essa é a questão. Se levanta em Mateus 28, 19 e 20. E aí o mais bonito de tudo isto é que Jesus não deu apenas a tarefa, mas Jesus nos deu, e com isso eu termino, Jesus nos deu o poder. Nós sempre lemos a partir do ide, que é a tarefa. Ide fazer discípulos, que é a tarefa. Mas nós nos esquecemos do que vem antes. Né? Toda a autoridade de Jesus foi me dada no céu e na terra, portanto ide. Ou seja, o que ele está dizendo aqui? Ele está dizendo que você não vai sozinho. Ele está dizendo que eu não vou sozinho. Ele está dizendo também que essa obra não é minha, que a missão, até uma expressão técnica por aí que diz missionei, ou seja, a missão é de Deus. Então, nós temos que submeter diariamente a nossa vida ao Espírito Santo para que sejamos de fato missionários. Não esqueça disso. Um abraço para você. A gente se encontra aqui.